Oxe, que viagem! Se você tem medo de rato, já vai deixando o like. Aproveita e se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Pra minha casa vou te levar. Assistir uma Netflix e também lanchar. Eu vi um vulto ali passando. Isso é coisa da sua mente, você tá pirando. Então vá ali atrás pra tu ver. Tome cuidado pra ele não te ver. Você é meu mozão, eu vou é te proteger. Mordeu meu dedo, o amor vem me salvar. Ele tá vindo pra me devorar. A minha casa eu vou abandonar. É só um rato, eu vou é transformar. Basta um beijo pra magia quebrar. Agora um príncipe ele vai virar. Ratinho lindo, vamos namorar. Se você gostou, já deixa o seu like. E eu vou dar coração para todo mundo que comentar. #rato. Siga o Oxe Que Viaje no Instagram.